Então o Arxis mudou completamente a nossa rotina. Não existe mais manutenção de apertar ou reativar parafuso por afrouxamento. É um sistema que a gente nunca teve dúvida, nunca teve problema quanto à longevidade, à satisfação com pacientes. Nós temos obtido saúde periodontal, qualidade periodontal muito, muito grande, com muita quantidade e qualidade. E hoje eu já posso falar que a gente tem um pouco mais de 3 anos de uso. Usamos na clínica particular, nos cursos de especialização, de aperfeiçoamento. A gente tem um controle de aproximadamente 600 a 700 implantes instalados, umas 300 a 400 reabilitações já finalizadas. E nunca tivemos problemas, com muita satisfação. Paciente satisfeito, dentista satisfeito, protético satisfeito. E isso é bom para todo mundo. Recomendo para todos que utilizem, que ainda não conhece, é a chance de conhecer e entrar num mundo que vai te levar para o futuro da odontologia, da implantodontia.